Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Palavra da salvação. Meu querido irmão, minha querida irmã, é com muita alegria que mais uma vez nós nos encontramos. E nos encontramos com um objetivo muito claro. Às vezes o mundo é tão barulhento que nós não reservamos tempo para escutar a voz de Deus. E este nosso encontro é justamente para que possamos identificar a voz do Senhor em meio a tantas outras vozes. Vamos disponibilizar o nosso coração e o nosso espírito para acolher esta semente da palavra de Deus. Te convido, querido irmão, querida irmã, a fazermos deste momento o tempo da graça de Deus, o tempo que o Senhor dirige a sua palavra ao nosso coração, porque é ela o alimento salutar que nos encoraja a testemunhá-lo no mundo onde nós vivemos. Escutemos com bastante atenção. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Eu sou o bom pastor. O bom pastor dá a sua vida pelas suas ovelhas. O mercenário que não é pastor, a quem não pertencem as ovelhas, vê o lobo aproximar-se, abandona as ovelhas e foge, e o lobo as arrebata e dispersa. Porque ele é mercenário e não se importa com as ovelhas. Eu sou o bom pastor, conheço as minhas ovelhas e as minhas ovelhas me conhecem. Como o Pai me conhece e eu conheço o Pai, eu dou minha vida pelas minhas ovelhas. Tenho ainda outras ovelhas que não são deste redil. Devo conduzi-las também. Elas ouvirão minha voz. Então haverá um só rebanho, um só pastor. Por isso, o Pai me ama, porque dou minha vida para retomá-la. Ninguém a tira de mim, mas eu a dou livremente. Tenho poder de entregá-la e poder de retomá-la. Esse é o mandamento que recebi do meu Pai. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meu irmão, minha irmã, hoje somos colocados diante desta passagem do Evangelho tão conhecida por nós, mas que sempre traz uma mensagem forte e nova para a nossa vida. Trata-se da mensagem do bom pastor, Jesus, que se apresenta como o bom pastor da nossa vida. Importante dizer, não se trata de qualquer pastor, mas é um pastor qualificado com este adjetivo, bom pastor. Portanto, que esta mensagem nos ajude a criar uma relação mais íntima com o Senhor, o nosso bom pastor. Vamos juntos refletir esta mensagem. O Evangelho começa dizendo assim: eu sou o bom pastor. O bom pastor dá a sua vida pelas suas ovelhas. Bem, ao apresentar-se como bom pastor, Jesus já mostra por que ele é o bom pastor e o que o distingue dos outros pastores. O que o distingue é justamente a sua capacidade de dar a vida pelas ovelhas. Ora, o comum era que as ovelhas oferecessem a sua vida para a sobrevivência do pastor. E aqui Jesus inverte, porque é o bom pastor que dá a sua vida para que as ovelhas possam viver. Estas ovelhas somos nós, é a igreja, e Jesus oferece a sua vida para que tenhamos vida. Por isso, ele é o modelo de pastor, ele é o bom pastor e oferece a sua vida para que tenhamos vida. Talvez aqui nós encontremos uma chave de leitura do cristianismo. O cristianismo não é ganhar a vida neste mundo, o cristianismo é dar a vida neste mundo, para que outros possam viver, assim como Cristo, o nosso bom pastor, deu a sua vida para que pudéssemos ter vida plena. E o Evangelho continua dizendo assim: o mercenário que não é pastor, a quem não pertencem as ovelhas, vê o lobo aproximar-se, abandona as ovelhas e foge.
e o lobo as arrebata e dispersa. Por isso é preciso que estejamos muito atentos. Não é uma mensagem somente do passado, é uma mensagem também muito atual, para que saibamos, no cristianismo, distinguir entre quem é pastor e quem é mercenário. O Evangelho é muito claro. O Evangelho diz que quem é verdadeiramente pastor dá a sua vida pelas ovelhas. Mas quem é mercenário, na hora do perigo, abandona as suas ovelhas e, portanto, deixa as suas ovelhas no perigo. Observemos, meu irmão e minha irmã, porque é este o critério colocado pelo Evangelho para discernir quem de fato é verdadeiro pastor e quem é mercenário, quem é capaz de dar a sua vida ou aquele que, no momento do perigo, no momento da provação, abandona as suas ovelhas. E continua o Evangelho: porque ele é mercenário e não se importa com as ovelhas. Eu sou o bom pastor, conheço as minhas ovelhas e as minhas ovelhas me conhecem. É interessante porque este conhecer da Bíblia não é simplesmente conhecer com a inteligência, como às vezes nós podemos pensar. Este conhecer é mais profundo. O conhecer bíblico tem a ver com relação de intimidade. Portanto, o bom pastor conhece as suas ovelhas, isto é, tem proximidade, tem intimidade com as suas ovelhas. E as suas ovelhas também o conhecem. Portanto, cria-se uma relação de proximidade, de intimidade entre o pastor e as ovelhas. Ora, se nós somos as ovelhas do Senhor, o nosso bom pastor, precisamos todos os dias criar esta intimidade, ou na linguagem bíblica, uma relação de conhecimento. Portanto, como que nós podemos fazer isso? Através da oração, através da escuta da Sagrada Escritura, da Palavra de Deus. É assim que criamos intimidade com o Senhor. É assim que o conhecemos e nos damos a conhecer. O bom pastor conhece suas ovelhas e elas a conhecem. E diz assim: como o Pai me conhece e eu conheço o Pai. Portanto, a relação nossa com Jesus deve ser semelhante à relação de Jesus com o Pai Eterno. Assim como o Pai Eterno conhece Jesus e Jesus conhece o Pai Eterno, deve ser a nossa relação com Jesus, uma relação de proximidade, de conhecimento, de intimidade. E isso só é possível, repito, pela oração e pela escuta da Palavra de Deus. E diz assim o Evangelho: dou minha vida pelas minhas ovelhas. Repete mais uma vez esta característica fundamental do bom pastor, que não usa das ovelhas para ter vida, mas dá sua vida para que as ovelhas possam viver. E diz assim: tenho ainda outras ovelhas que não são deste redil. Devo conduzi-las também. Elas ouvirão minha voz, e então haverá um só rebanho e um só pastor. Qual é a mensagem deste versículo? Existem outras ovelhas que não são deste redil, como diz o Evangelho, mas essas também pertencem ao bom pastor. Antigamente, os judeus imaginavam que o Messias deveria vir exclusivamente para os judeus. E quando o Evangelho utiliza esta linguagem, tenho ainda outras ovelhas que não são deste redil, Jesus está abrindo aqui as portas da salvação também para outros que não são judeus, para os pagãos, que não são daquele redil, isto é, do povo considerado o povo eleito, o povo judeu, mas também estes, os pagãos, farão parte do rebanho do Senhor. E haverá um só rebanho e um só pastor. Portanto, a mensagem de salvação trazida por Jesus não é somente para um grupo de privilegiados, mas ela é destinada para todos que de bom coração acolhem a mensagem de salvação. E continua o Evangelho: elas ouvirão minha voz e então haverá um só rebanho e um só pastor. Por isso o Pai me ama, porque dou minha vida para retomá-la. É interessante porque sempre se repete essa dimensão do dar a vida. Cristo oferece a sua vida para que as ovelhas possam viver. E o último versículo que foi proclamado: ninguém a tira de mim, mas eu a dou livremente. Tenho o poder de entregá-la e poder de retomá-la. Este é o mandamento que recebi do meu Pai. É interessante porque este versículo mostra
a inteira liberdade de Jesus. Porque poderíamos pensar, bem, Jesus vai entregar a sua vida, vai dar a sua vida. Este é um ato muito violento, mas o Evangelho diz que Jesus oferece a sua vida livremente. E isso não será o fim. Ele oferece a sua vida para retomá-la novamente. Aprendamos, portanto, de Jesus que o caminho do seu seguimento não é o caminho de ganhar a vida neste mundo, mas assim como ele, é dar a vida para que outros possam viver. Concluindo este nosso encontro diário ao redor da Palavra de Deus, quando fomos alimentados por esta reflexão tão profunda sobre o bom pastor, que se distingue do mercenário, porque é capaz de dar a sua vida para que as ovelhas possam viver, ao contrário do mercenário que na hora do perigo deixa as suas ovelhas e foge. E com esta mensagem no coração, cheios de gratidão, nós queremos nos dirigir ao Divino Pai Eterno por este momento tão importante que Ele nos concedeu e a Ele fazer a nossa prece de agradecimento. Rezemos juntos, voltando o nosso olhar à imagem do Divino Pai Eterno. Pai Eterno, Deus de amor, te agradecemos no dia de hoje por esta mensagem do Evangelho que nos ajuda a tomar consciência de que Tu nos enviaste Teu Filho Jesus para ser o nosso pastor, o nosso bom pastor, que oferece a sua vida para que tenhamos vida em abundância. Te pedimos também, Pai Eterno, envia sobre nós o Teu Espírito, para que assim como Teu Filho Jesus, saibamos viver neste mundo oferecendo a nossa vida para que outros possam ter vida. Assim seja. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.